Zero aqui. Deixei mais ou menos de dois estragados, a violência também. Quinze é. Tá 15. Trabalhar comigo, porra. Zero. Não tem um ônibus.
02. Está aqui. Fora ali.
tá. Tava muito em cima pra fazer de média. Pensei em dar uma hora, eu falei, não, vai dar. 40-30. Já? Bora! 30-15. Dois, três. Thank you.
15h30. Passando ele pra você, Ivo. Eu tinha que ter feito isso antes. Eu queria ver você perder. Isso! Iguais. Ó, cabo. Que isso? 20 a 40. Quinze a. Nem ele, nem eu, né? Vai. Boa, Rodrigo!
Iguais? Cinco a três. Iguais 40 a 30. Yeah.